Enfim, o dia chegou. Dia este que há um ano não estava nem perto dos meus planos. Mas aí você apareceu e de mansinho me convenceu. Mansinho mesmo. Foram meses e meses de luta até que você conquistou de vez esse meu coração que parecia não ter mais solução. Mas quando entrei em nossa faculdade, te vi de longe, no pátio, e Deus falou claramente comigo, dizendo: Guilherme, você vai casar com essa menina. Eu não entendi o porquê daquilo, afinal não havia sentimento entre nós. E quem nos conhece de perto sabe que demorou para acontecer. Você foi difícil, muito difícil, como eu sempre sonhei que minha esposa fosse. Mas com a fé que eu sempre tive em Deus, eu tive certeza naquele dia de que havia encontrado a mulher da minha vida. E meu coração se encheu de paz. Sonhei com você mesmo sem te conhecer, desde a minha infância. Deus nos guardou para que eu fosse o teu primeiro e único homem, e para que você fosse a minha primeira e única mulher. Você é a mulher que eu achei que nunca conseguiria conquistar. Você é a areia que sem Deus meu caminhãozinho não ia conseguir carregar. Você é meu café, forte, quente, com pouco leite e sem espuma. Você é minha manchete de jornal preferida. Você é minha paz e minha loucura. Eu me comprometo, e que meu sim seja sim, a te servir e te amar, a te proteger e a te respeitar. Eu me comprometo a me diminuir para que você apareça, a me abaixar para que você suba. Eu me comprometo a bater asas para que você voe. Me comprometo a achar em ti todos os dias as mais belas rimas e poemas, ritmos e estrofes. Me comprometo a me esforçar para que nossa vida seja uma dança da vida mais abundante do que a prometida por Jesus. Me comprometo a todos os dias, esforçadamente, fazer com que você seja uma das mulheres que precisam mostrar onde as mulheres merecem estar. Me comprometo a te amar para o resto da minha vida. Muito obrigado por me aceitar, apesar de quem eu sou. Eu te amo.